receber a melhor parcela daquilo que fizeram. E dizer que nós colocamos aqui o pedido de requerimento foi aprovado aqui, pela unanimidade de todos os vereadores, pedindo uma audiência pública sobre a questão do uso de limitação de limites de compensação no nosso município. E quando a gente observa que eu estive no município de São Gonçalo do Amarante, onde o cartório existe imóveis, se você olhar na parede do cartório de imóveis, existe uma planta do município de São Gonçalo. E nessa planta está colocado que aquela área lá daquela empresa que eu falei, toda a área daquela quarta, da 422, que fica tanto do lado direito quanto do lado esquerdo, antes da CE 085 flutuante, tudo fica pertencendo ao município de Calcaia. E o município de São Gonçalo é sabedor disso. E a pessoa que está chamando da empresa lá fica dizendo que está contribuindo com São Gonçalo. E na realidade, o empresário, na maioria das vezes, ele só visa o lucro. E ele não está colaborando nem com São Gonçalo, nem com Calcaia. Aí fica aquele questionamento. E a empresa está totalmente dentro do município de Calcaia. Uma empresa que vai para serviços, está colocada dentro da área de serviço, que é destinada pelo diretor do governo do estado também, que é aquela área de serviço, onde as contribuições iriam, se está vendendo serviço, 5% iriam para o município de Calcaia.